da Italianinha Máquinas de Sorvete Expresso. E hoje eu estou na cidade de Florianópolis, no balneário da Barra da Lagoa, um dos balneários mais bonitos do sul do Brasil. Muita satisfação que, em nome da Italianinha Máquinas de Sorvete Expresso, nós estamos hoje aqui na Barra da Lagoa, em Florianópolis, Santa Catarina, um dos balneários mais bonitos do Brasil, onde estamos entregando, fazendo a instalação e prestando treinamento de duas máquinas para o senhor Anilson Rosa, proprietário da sorveteria Chequiná. Parabéns. Senhor Anilson Rosa, empresário de sucesso, proprietário de sorveterias tradicionais e mais três pontos aqui nesse balneário, nos fala agora o porquê ele decidiu investir num equipamento de sorvete expresso. Olha, Pedro, nós estamos no ramo da sorveteria há muito tempo e de olho nesse pessoal, né? E justamente agora aqui em Florianópolis, aproveitando a temporada, nós queremos participar também, né, da fatia desse mercado. Por isso nós adquirimos essas duas máquinas. Possivelmente, dentro de um futuro mais próximo, a gente possa vir adquirir mais máquinas, também aproveitando a facilidade que a Italianinha está oferecendo aos seus clientes, a qualidade da máquina. É, tudo isso aí envolve o atrativo para a gente poder comprar, adquirir essas máquinas, logicamente visando tudo. E você quer ser dono do seu próprio negócio, quer ter uma renda extra? Ligue agora para a nossa central de atendimento, DDD 48 3338 4664, ou então acesse o nosso site www.italianinhabrasil.com.br. Nós enviamos sua máquina daqui do sul para qualquer lugar do Brasil. Neste momento, o nosso técnico autorizado da Italianinha já está prestando o treinamento necessário para o início do trabalho com a máquina de sorvete expresso. A Italianinha garante hoje o treinamento para você começar a trabalhar com a sua máquina em qualquer lugar do Brasil, instalação e treinamento. Os conectores para conectar no disjuntor. Dá pá. Onde vai a borrachinha? Onde vai a borrachinha aqui. Né? E também lubrifica a borrachinha em cima, porque ela tem atrito lá no fundo. Sim. Né? Essa parte tem atrito. Leva no desenho bem certinho. Ela bem certinha, ó. Só uma jogadinha. Tá. Você tem dessas borrachinhas sobressalentes? Tem alguma ali. Aqui ela não entra aqui. Tá, não dá pra ver, mas ela entrou tranquilo, né? Lubrifique-se as. Pode fazer aqui lá. As borrachinhas. Esse orifício fica pra frente, uhum. Tá? É onde vai ser encaixada a alavanca. Fechou? Sim, fechou. Sim, perfeito. Beleza. Então, as borrachinhas. Essas borrachinhas, ela veda a parte da frente aqui, tá? E ela tem um relevinho que encaixa lá. Isso quer dizer que não precisa lubrificar? Não precisa, porque ela não tem atrito. Ela fica parada. Sim. Pode colocar. A frente, ela vai de uma vez só nos quatro furos. Aqui nós temos quatro parafusos, dois grandes e dois pequenos. Então vai os dois grandes em cima e os dois pequenos embaixo. Embaixo. Tá? Pega-se um grande e um pequeno. Faz em X sempre? Sempre em diagonal. Encosta. Encostou, pode apertar com a força da mão, sem usar a ferramenta. Vai fazer marcha? Pode colocar. Preste atenção.
Entra o mix, o produto, e aqui entra ar. Então a gente vai fechar esse orifício do produto. E não vai, a gente vai colocar o dosador aqui. E aí o produto não vai entrar mais. Fechado. Não é para apertar demais, porque tu vai ter que abrir ele de novo. Levemente. É só encostou. Devolve. Para fazer o efeito do ar. Exatamente, para arear o sorvete. Para arear o sorvete. Esse processo tem um nome chamado primer. Primer. Exatamente. Entrou bem esse dosador aqui, que ele apertou. Isso serve para arear o sorvete. Agora a gente vai colocar em produção, né? Primeiro em conservação. Ligou em conservação, já começa a gelar as cubas. Em conservação. Só para manter refrigerado. Aí vamos ligar em produção. Pode ser imediatamente. Imediatamente. Ele já começou a gelar lá. Certo? Aí vamos ligar em produção. Ele começa a gelar o cilindro. Já começa a gelar o cilindro. Eu vou ver no lugar que você vai. Tudo bem? Então agora. O cilindro que estava cheio ficou com 3 quartos de produto e 1 quarto de água. E aí quando começa a bater as pás, mistura o ar e o sorvete e ele fica areado. Assim que o sorvete ficar pronto, aí temos que abrir o dosador uma volta completa e meia. Tá. Sensor que mostra o nível baixo. Sempre quando tiver uma das cubas com nível baixo, vai acender esse aí. O mix baixo. Avisando para botar mais ao mix. Aí é só colocar o mix aqui dentro, não precisa fazer processo nenhum. Eu amanheci cantando. E como eu devo tudo ao meu Jesus, eu vou dar uma palhinha de uma música que está no meu CD. E diz assim: pode alguém castigar o meu corpo ou tirar a visão dos olhos meus? Pode alguém destruir minha vida, mas não vai me afastar do meu Deus. Nem a morte, nem a vida, nem os anjos.